A aparência de Cauã nem parece de alguém que ficou mais de uma semana na UTI. Olá, pessoal. Cauã aqui. Estou passando para dizer a todo mundo que eu saí da UTI, já estou no quarto. Quero agradecer de coração as orações de cada uma das pessoas que se preocuparam comigo. Obrigado, que Deus possa retribuir dobrado. Mariana, a noiva do cantor, está muito feliz e já atendeu um pedido. Um ótimo sinal de que ele está mesmo se recuperando. O primeiro pedido do Cauã, quando ele chegou no quarto, foi açaí. E não bastava só um copo de açaí, não. Ele queria um quilo de açaí. Cauã é só gratidão por estar no quarto. Mesmo sem a máscara de ventilação 24 horas, ele continua o tratamento com remédios e fisioterapia. Agora se preocupa com a recuperação dos pais. Meus pais ainda estão internados. Meu pai na UTI, e eu peço encarecidamente a vocês as orações para unirmos as nossas fés, nossa fé, em prol da saúde do meu pai. Ele está num andar diferente da mãe, que evolui bem. O pai teve uma pequena piora na segunda-feira, continua na UTI. Mas eu creio em nome de Jesus que em breve ele vai estar aqui no quarto comigo. Em nome de Jesus, eu, graças a Deus, estou estável. Estou bem, aguardando aqui meu esposo, com muito carinho. Ainda não se sabe em quanto tempo o cantor Cauã vai deixar o hospital. Mas assim que receber alta, vai precisar continuar com as sessões de fisioterapia pulmonar. Isso será essencial para que ele volte a cantar. O parceiro de dupla, Kleber, também gravou um vídeo comemorando. É com certeza uma batalha que a gente vence, porque o Cauã saindo da UTI... Já é uma notícia maravilhosa para nós, que a gente comemora sim, com muita fé, com muita esperança que tudo vai dar certo. E a gente torce também pela recuperação mais rápido possível dos nossos amigos, do João e da Shirley, os pais do Cauã. Quer dizer para vocês que eu estou muito animado, com muita esperança que essa história vai acabar bem. Ele reforçou a importância de não se descuidar. Quero que vocês se cuidem. E que não cometa o mesmo erro do meu parceiro, que demorou a procurar ajuda médica. E com certeza isso fez toda a diferença para que a gente, o Brasil inteiro, sofresse junto esse momento tão difícil para nós, para nossa família. A melhora de Cauã vem como alívio para muitas famílias que renovam as esperanças de recuperação da Covid-19. Eu tive 75% dos meus pulmões comprometidos. E agora, graças a Deus, isso já está sendo recuperado. Estou aqui ainda usando um oxigênio, mas logo, logo estarei liberto dele. Tenho certeza que Deus fez uma cura, promoveu uma cura muito grande.